Até aqui. Isso aí é de Uraina Baby. Tá aqui, eu sou um caminho na Chileani, a Gana, é pan-americano na Rio. Sim. Ele ganha sua medalha de ouro para Antillas. Mas dança que nana, sempre me corre para Corso, Antillas e. Ya nunca a menos que era a cambia para outro lugar, pero tem a maneira a situação aqui na nan comparar com outro lugar nan tão tigi difícil si maneira outro caminho nan ya atleta tá em open mas me o trato com aqui na nan pero ya to a me quis pa que da cor pa com só tá menos arriba tu na show. Basically drawing the bisector of a segment. So draw a segment, do the perpendicular bisector, and see if maybe somewhere outside of that you might find four identical right triangles. Para tu rende também, se é corrimento, de que é corre para sempre, se mesmo de um school, para como tu ora me vai entrar, me tem um bom trabalho de estudar também, que no school também é óbvio, importante, me está sendo diverso, me cabe um bem. Disciplina, respeito, carácter e queda, never give up. Queda tá duro para o que logra de vida. Queda tá duro sempre, pessoal. É nota fácil, vida não tá fácil para ninguém, não. Nós tudo temos que morrer para nós, vexelo. Pessoal, tudo ainda está baixo para a elasticidade, mas os diferentes são que está baixo para menos. Então, comparar com o cordão, pode mirar claro com esta sigla, esta passa. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Me também era com esta corrente de maneira normal, esta maneira de maneira hein com tiki. Pero me trebo ante aqui que di, vendo ele deixou a bola bem, então o que ele sentia mais duro outra vez. Tu le visa e neta o que ele é leção aí. Então não sa que era que leção a bai, pero até leção a bem o. E ore a si e cos hopi dramático. Clape, na treino bem duro. Ook Martina heeft dat relaxed. Dan komt die gouden tand bloot. Gaat hij voor die toptijd van Michael Johnson 1932? Mesmo quando eu estava na Olimpíada também. O voltar também, mesmo quando eu passo um dia seguro.